78 anos que eu trabalhei. Até 78 anos? 78 anos. De idade? É. Você trabalhou? É. Quantos anos de pedreiro foi? 63. Total. É, 63 anos que eu trabalhei de pedreiro. Você começou ali a trabalhar de pedreiro? Não, de servente. Eu comecei, não tinha bem 15 anos, né? Já tá para fazer uns 15 anos. Aí comecei a trabalhar de servente. Uhum. Meu pai. E logo, logo, então, o rei pegou na colher também, ó. E aqui, ó. E eu trabalhei bastante com meu pai. É. Rapaz. Então, quer dizer que tudo isso aí depois